Aqui no Point View de Phuket, lugar que as pessoas vêm para ver o pôr do sol. Já vai chegar. Aqui no Point View de Phuket, onde as pessoas vêm para assistir o pôr do sol. Ó, Cacau aqui já tá relaxando, já tá na vibe, um pouquinho gripada hoje, né? Muito. Tá curtindo a vista? Linda vista. Minha garganta tá ruim. Então estamos aqui, ó. Dizem que é um dos pôr do sol mais bonitos aqui da esse ponto e da praia que nós estamos. Só o tempo tá um pouquinho chuvoso hoje. Aqui é igual o pipi, chove para, mas nada que atrapalhe essa vista, a viagem. Go away, leave me, please, just walk away.